Pensa no cara fumando. Meu, ah, não dá, né? Tá bom, daí o primeiro bingo aqui do Uruma, dia 17/5, às 15 horas. O prêmio vai ser... que é o kata de base. É o primeiro kata com os principais movimentos básicos de defesa e ataque, que são feitos por faixas brancas. Admira. Muito obrigado, Daniela. Yeksadai-san. Atacar e destruir. Mãos abertas. Significa ataque e destruição. Esse kata foi inicialmente introduzido pelo sensei Chojun Miyagi em 1940. E esse nome fica a dever-se à época em que foi criado, no período da Segunda Guerra Mundial. Admira. Assim como a Duda, eu quero convidar Antônio Ferrara, que fará uma apresentação Tai Chi Kung Fu com Leque, da família Yang. O Leque é uma arte de energia espiral, cultivada entre o visível, o Leque, e o invisível, o vento. É utilizado para distrair o adversário como uma arma de corte ou para bater. Também pode ser usado como um pequeno punhal para esfaquear o oponente. Tem manobras dissuasivas, ilusórias, incitantes e até mesmo ornamentais. Seus movimentos súbitos de abrir e fechar, com um som alto e penetrante, são utilizados para desviar a atenção do oponente, de forma a facilitar a defesa ou o ataque. Eu quero chamar agora família Onaga. Gustavo, Tiago, Marcos, Nilva e Edson. Família Onaga treina aqui no Uruma Kaikan, terça e quinta. Eles vão executar o kata Sisotin. Sônia mostra a Catarina. Quantos meses tem? 6 meses. E já faz karatê. Cícero me falou que quando a Catarina nascer, ela não vai chorar, ela vai falar luz. Katasepai, serpente, 18 mãos. O número 18, calculado a partir de 6 vezes 3. O número 6 representa o olhar, a voz, o paladar, o cheiro, o tato e a justiça. O número 3 representa o bem, o mal e a paz. Admira. Você pode? Obrigado às 4 mulheres. Dá um Itoku. Comitê Bo. Dá um Sensei Toku. Vamos fazer uma apresentação de Kobudo. Kobudo é o caminho das antigas artes marciais. A história do Kobudo está intimamente ligada à história de Okinawa. Após a proibição de portar espadas, As técnicas de Kobudo começaram a ser desenvolvidas com a utilização de instrumentos agrícolas e do dia a dia como armas de defesa pessoal. O sai, uma adaga de 3 pontas parecida com um tridente. O nunchaku, ou barra duplas unidas por uma corda ou corrente, e é uma arma utilizada isoladamente. A tonfa, ou cacetete, que a polícia usa, é uma arma de Kobudo utilizada aos pares. Eku é o remo, que era utilizado em Okinawa, que passou a ser utilizado como arma de defesa. Kama é uma pequena foice utilizada aos pares ou sozinha, era utilizado nas plantações de cereais e outros. E o bo é basicamente um bastão que possui um tamanho padrão de 1,80 m a 2 metros e era usado para carregar os baldes presos a cada ponta. Admira. Yakisoku Comitê, Hideki e Bispo. Yakisoku Comitê é uma luta combinada, é própria para o karateka aperfeiçoar sua técnica, apresentando grande concentração, noção de distância e sincronismo, além da exatidão, velocidade e o poder dos golpes. Estas são habilidades que se evoluem com a prática. Admira. Cruz. Yakisoku com Tomeshuari, Orion, Alan, Hector e Marcos. Tomeshuari são técnicas pelas quais o karateka condiciona o corpo para conseguir quebrar tábuas, telhas, gelo e outros materiais sólidos. É a forma de treinar a força de um golpe e demonstrar o que aconteceria no corpo humano se fosse atingido por um soco ou chute do karatê. Admira. Cícero e Cláudio. De um comitê. O Jukumite é um combate livre. Não há combinações. Essa demonstração não é combinada e pode ser usado livremente socos, chutes, cotovelos e joelhadas. É a técnica mais avançada praticada pelo karateka. Admira. Só um aviso a todos vocês, não façam isso em casa. Kata Suparinpei é o último kata do Gōjū-ryū Shobukan. É um dos katas mais importantes e difíceis de realizar, pelos detalhes e pela técnica que o define. Esse kata só pode ser feito por mestres de karatê, que já estudam essa arte marcial ao longo do tempo. Kata Suparinpei, kata de mestre, 108. É o kata mais longo do estilo Gōjū-ryū. O nome Suparinpei é formado pelo número 108 em chinês, que tem um significado especial para o budismo. Diz que o homem tem 108 aflições da alma. Nos templos budistas, no dia 31 de dezembro de cada ano, quando o relógio toca meia-noite, o sino toca 108 vezes com o intuito de afastar os maus espíritos. O número 108 do Suparinpei é calculado de 36 vezes 3. O número 36 é calculado pela fórmula 6 vezes 6. O primeiro 6 representa o olho, o ouvido, o nariz, a língua, o corpo e o espírito. O segundo 6 representa a cor, a voz, o gosto, o cheiro, o toque e a justiça. O número 3 simboliza o passado, o presente e o futuro. Para executar esse kata, eu vou convidar o presidente e sucessor da Confederação Brasileira Okinawa Karatê do Gōjū-ryū Shobukan, o filho mais novo do mestre Yamauchi, Shihan Jeremias Yamauchi. Eu peço que todos retornem, por favor. Vou chamar o sensei aqui no palco. Por favor, sensei. O senhor pode vir até aqui. Eu acredito que o senhor vai pedir para o Araxan vir junto, né? Para fazer isso. Sabendo disso, eu já arrumei um outro microfone para o Araxan fazer a tradução simultânea. Eu vou pedir para o Dinho entregar para o sensei um presente que é de todos os Ryudanshians, de todos os convidados e dos amigos. É uma viagem para o senhor e para a dona Rosa, para Foz do Iguaçu. O senhor vai escolher a data, depois eu e nós escutamos os detalhes. Boa noite, pessoal. Hoje foi realmente uma grande surpresa. Quando ele está chamando de que eu no 75歳のアドレッサーに言われてくださいまして、心から感謝します。E agradeço bastante a essa homenagem que todos vocês estão fazendo em 75 anos. 全然そういうことは分からないんで、その入り口から入ってきたら、どこの空手の連中が今日こっちで連動させるかなと思って驚いてました。Muitos antes devido realmente a esse acontecimento, e quando ele apareceu na escada, na portaria, ele realmente percebeu, mas que turma do karatê que vai fazer alguma demonstração? E ele ficou bastante assustado, né? Quando ele viu que era o próprio aluno, então o susto era maior ainda. Não tinha nem sonhado com esse acontecimento. E quando viu o pessoal mais antigo presente, então a saudade começou a bater mais forte. O fato de ele ver os próprios alunos fazendo uma demonstração desse nível, ele assustou bastante, mas um profundo agradecimento ele sentiu nesse momento. Mas isso é o que eu acho que ele não sabe há quanto tempo ainda ele possa durar para ensinar o karatê. E então, mas enquanto tiver a saúde, ele estará, vai estar sempre presente, dando toda a força ao ensinamento do karatê Gōjū-ryū. Quando ele chegou, 50年余り空手をしていますけども、特に去年終わり頃はノルチのセラ両年のノルチあっちに1週間いて向こうでを最後になるかと思いますけれども、ここで教えてもらいました。Fazem praticamente 50 anos ele ensinando o karatê, mas alguns anos atrás ele foi convidado para ministrar a aula lá no Ceará, Juazeiro do Norte. で今日のこの手こそを見て、今度、8月の16日、今年の8月の16日か、6月の8月の23日に、一応、ブラジル政府で空手の日というのを制定してありますので、その時に各流派、各道場、今日ちょうど今日沖縄協会の本部でそういう会議がありました。Agora, mês de agosto, provavelmente dia 16 ou dia 23, haverá evento organizado pela Associação de Okinawa Matriz em São Paulo. E provavelmente a nossa turma, pessoal da Academia Yamauchi, então vão fazer a apresentação, estão participando, né, para esse evento. Essa apresentação consiste em 8 academias que estarão participando e, eventualmente, serão distribuídos convites para qualquer interessado. Então, quando chegar essa hora, então, provavelmente, nós teremos que falar com vocês e poderão todo mundo participar desse evento. そして、会議の中には3時間の空手の演武会やりますけども、みんな言うにはね、支配人中言うには空道場20本でそうそうやりますけども、で他の僕はそう思わないんですけども、3時間も空手やっとったらみんな飽きて帰っちゃうんじゃないかなと言ってますけど。Esse evento, a duração será de 3 horas e cada academia, cada estilo, terá um prazo de 15 a 20 minutos para fazer essas apresentações. Agora existe pessoal que se colocarem 20 minutos, acha que o povo vai enjoar e vai acabar indo embora, né? Esse lado positivo e negativo, contra e, né? Então, está nesse pé por enquanto. Eu vou lá no Inter, né? Vou lá no Taikai Karate, no Taikai wa arimasen keredomo, demonstração wo yatte desu ne, uchi no shoukan wa. Sore de souyu shoukan ima miseta you ni, boku toshite wa kore karate ispetaku to でみんな空手やって同じようなことをやっとったら各道場20分見せたらもう演習はしてみんな帰っちゃうんじゃないかなと言ってますけど。20 minutos cada apresentação. Então, nessa reunião de hoje, houve representantes de cada estilo, né? E houve muito debate, porque não estava conseguindo entrar em acordo esse tempo, qual seria o tempo adequado, porque o pessoal aqui essa demonstração de hoje foi um exemplo, né? Nós temos toda essa habilidade de fazer, mostrar essas técnicas, mas tem os outros que querem mostrar um show só, um karate show. Esse que é a preocupação do sensei. それで8道場ですから各道場みんなこのやり方が違って以前このうちの召喚はデモサソンはどこ行っても大体こういう今日みたいなデモサソンやるしやっぱ空手っていうのはなんていうかなちょっと危ないところもないと面白くないですよねスポーツチームでも行かないし芝居で見ても行かないしまあその中間を取って僕らやってるつもりですけどね Nosso, então, o sensei está falando que o nosso estilo Gōjū-ryū, nós temos essa técnica, né? Essa técnica fantástica para poder apresentar sem acidentes, né? Isso que o sensei está sendo muito importante, né? Porque sai do karate show para entrar em técnicas, né? Técnicas mais profundas e que não tem acidente. Isso eu acho que é o principal, e mostrar o belo do karatê, né? As técnicas mais variadas e belas do karatê. Isso que é a preocupação do sensei. それで今年は第1回目ですから確かにこの今見せたような手も誘いがあるんだったらブラジルの青年たちとかまた普通の人でも興味を持つと思うんですよね今も大体僕らがやってる空手っていうのはちょっと落ち度なんですよねで舞台とか MMA とかいろんな喧嘩みたいな空手が流行るんですよねそれがね僕らみたいにも基本的にやっていたら飽きるけどやっぱりMMA っていうのは喧嘩空手で普通の人はそういうの好きなんですよねでも僕らそれに対抗してそれと論破しなきゃならないですよね本当の空手っていうのはアーチマシアスというのはこうやってやる精神的なものを主にやりたいっていうそういうのをブラジルの人にアピールしたいと願っています Então, dessa vez é a primeira apresentação que vai haver agora em agosto. É a primeira apresentação e hoje realmente o povo tem procurado mais outras artes marciais como Muay Thai, MMA, né? Então, o karatê técnico que Sensei trouxe, então o pessoal acha que tem decaído um pouquinho em comparação às outras modalidades. Então, a preocupação do Sensei é o termo mais fácil é combater esse tipo de lutas violentas, briga de rua, vamos chamar, né? E começar a se levantar, mostrando as técnicas absolutas da arte marcial do Okinawa Karate, né? それでアルゼンチンの方からもダビっていう先生がうちの道場にもう4、5回来て一緒に練習して教えたのがこのそこに今映し出されたんですけどねその人たちでちょっとなんていうかな連絡取れなくて心配していましたけど今日それ見るとやっぱりおめでとうっていうのもあったしそれでアルゼンチンもやっぱりやってるんだなと思ってで僕らは荒木さんと共に来週の土曜日にアルゼンチンウェールスアイスに行くことになってるんですよねその先生たちと彼のアルロたちと会ってまあ短い期間ですけれども何かこう交流して彼らを元気づけていきたいと思っています。Então, essa academia na Argentina, é o mestre Davi, né? Ele tem vindo há 4 ou 5 vezes aqui para treinar com o sensei, e a preocupação do sensei, parecia que ele tinha afastado um pouquinho, porque não tinha tido comunicação, mas o sensei ficou satisfeito em ver essa parabenização do pessoal da Argentina. E como nós vamos agora, semana que vem, para a Argentina, então ele está ciente que nós vamos fazer a ponte, né? Com o pessoal da Academia de Argentina, com o mestre Davi. Então, assim, você ficou mais tranquilo com esse vídeo passaram hoje. 喜んでいますし、本当に皆様方のこの協力してくださって、このオナガ会館でも教えていますので、どうぞ子どもたちがいらっしゃるとしたらよくしてください。それで8月16日の大会では生徒ね門弟たち一同が今日みたいにやったらもう最高と思うんですよね。それで第1回大会ですから。ちゃんとやってみんなが監修するような空手を見せてやっぱり空手も捨てたもんじゃないなと思わせたと願っております。 O tempo está passando, né? O tempo está passando e o pessoal aqui do Uruma, o pessoal daqui do Okinawa Uruma, então eles treinam karate à noite. E ele, nesse evento de agosto, se uma demonstração for feita do modo desse nível de hoje, você está falando que ele estava satisfeito para o próximo evento, em agosto. E o pessoal de Santo André, que pertence ao Uruma, e gostaria de participar, então está à disposição. 本当にこの小川の皆さんにも何屋さん他の方々たちがいろいろ1ヶ月前からいろいろ準備して今日のこのような立派なアニメサールとまたデモサスをやってくださって心が感謝しています。全然知らなかったものですから驚きまた今後のともまた皆さんの協力をお願いします。これをもって汗に使います。 mês, durante mês, pessoal meio escondido, estavam preparando essa homenagem para o sensei e o sensei disse que foi ótimo e está agradecendo bastante esse sacrifício que o pessoal fez, né? E profundo agradecimento, de coração. Muito obrigado.